você que acompanha a nossa TV Batatais, hoje nós temos algumas matérias na qual estaremos mostrando para vocês. Nessa terça-feira, nessa manhã de terça-feira, pode dizer assim. Nós temos uma notícia repassada através da assessoria de imprensa, sobre um acontecimento em que o prefeito municipal, o Juninho Gaspar Gomes, ele baixou uma portaria extinguindo as gratificações concedidas a servidores municipais. No documento, a administração considera que, ao longo dos últimos exercícios, as gestões anteriores utilizaram de dispositivos legais para gratificar alguns servidores. E o atual prefeito achou por bem extinguir algumas, tendo em vista, porque isso aqui o próprio nome está dizendo que é uma gratificação. Vamos ver o que nós temos mais aqui que poderia elucidar esse assunto. Desta forma, foram revogadas 24 portarias, acabando com as gratificações e determinando ainda que o responsável pelo Departamento Municipal de Recursos Humanos, bem como oficial de gabinete, realize levantamento completo a fim de verificar se restaram quaisquer gratificações concedidas a servidores da administração municipal de Batatais. Bom, resumindo então, as gratificações foram extinguidas, pelo menos por enquanto, no governo do Juninho Gaspar. Nosso trabalho da manhã de hoje foi visitar alguns lugares que a gente recebeu, inclusive, informações para ir lá mostrar. Primeiramente, vazamento de água há mais de 2 anos e meio, e nós já havíamos denunciado esse vazamento de água, até inclusive na Rádio ABC há mais de 6 meses atrás. Vamos lá, 2 anos e meio vazamento de água em um registro ali na rua José Pimenta Marques, na esquina com a Samambaias. Vamos conferir essa matéria. Muito bem, nosso trabalho continua aqui pelas ruas da cidade de Batatais. Nesse exato momento nós estamos aqui no Francisco Pupim, na divisa, na verdade, com a Vila São Francisco. Nós estamos nesse momento na rua José Pimenta Marques e descendo aqui é a rua das Samambaias. E nós vamos mostrar aqui agora um vazamento de água. E esse vazamento de água, segundo as pessoas, moradores aqui da por perto aqui, dizem que mais de meia polegada, eu nem sei quanto que dá meia polegada de água, mas isso aqui está escorrendo já faz mais de 2 anos e meio. 2 anos e meio. E este vazamento, ele se dá no registro, aqui nessa esquina onde tem até uma caixinha onde está o registro. E há 6, 7 meses atrás, inclusive a gente fez passou essa matéria para o Adir de Souza, da Rádio ABC-FM, e ele fez um apelo para o departamento competente da Prefeitura Municipal, e segundo eles, tem que trocar o registro. Agora, quanto tempo demora para poder trocar um registro ou comprar um registro? 2 anos, mais de 2 anos e meio que essa água está aqui, meia polegada de dia, de noite, de madrugada, com sol, com chuva. Olha bem. Então, eu gostaria até que o William pegasse aqui, porque eu vou abrir onde está o registro, para poder mostrar para a população o que que tem aqui, como é que é. Está cheio d'água, evidentemente, e o registro está fechado, está ali, mas só que está com vazamento. Precisaria da troca desse registro. Eu não sei se a câmera vai dar para pegar lá embaixo, o registro que está lá no fundo. Então tem que trocar o registro. Trocou o registro, acabou o problema para um vazamento que já tem mais de 2 anos e meio. E olha só como jorra a água, hein? Olha só como jorra a água. A 50 metros deste endereço, nós também recebemos um chamado, quando estávamos lá fazendo essa primeira matéria. A 50 metros da rua Samambaia, também um vazamento enorme de água, e nós fomos lá conferir. Acompanhe com a gente.
Muito bem, e a gente continua aqui pelas ruas da cidade, não tão longe, né, do registro ali que a gente fez a gravação agora, já recebemos o chamado que aqui, quantos metros? 30, 40 metros ao lado já tem, aqui já é na rua Samambaia, de frente ao número 1064. Olha só esse vazamento que está acontecendo aqui. Segundo o relato de alguns moradores, isso aqui já faz muitos anos também que vem acontecendo isso. A prefeitura vem aqui, o departamento vem, né, faz esse serviço nesse tipo aqui, mas infelizmente o vazamento continua. E a gente pode notar a quantidade de água, né, que sai, se você vê aqui nessa, onde canaliza um pouquinho mais, né, a quantidade de água limpa que está sendo jogado fora aqui na rua das Samambaias, no número, de frente ao número 1064. Então a gente está passando isso aqui para o departamento competente da Prefeitura Municipal para ver se alguma coisa pode ser feita, né? Então está aí a TV Batatais mostrando o que está acontecendo em relação à água na nossa cidade. A gente já recebeu também outro comunicado, só que agora é vazamento de esgoto. E nós estamos indo lá nesse exato momento para conferir e passar também o endereço. Olha, não muito longe dessa segunda matéria, recebemos outro chamado. Por mais ou menos 100 metros abaixo, já na avenida ou na rua Jacomo Rampim, uma senhora nos chamou para mostrar um vazamento, só que de um esgoto, né? Naquele exato momento não estavam vazando água e nem, né, aquele líquido horrível do esgoto, mas ela nos mostrou onde era e a gente registrou também essa matéria. Vamos acompanhar. Muito bem, essa matéria que nós estamos fazendo é mais ou menos 50 metros daquela que nós mostramos agora há pouco. Só que aqui já é sentido Jacomo Rampim, né? E nós estamos aqui juntamente com uma moradora, porque nesse exato momento não tem água e não tem esgoto escorrendo. O William vai mostrar pra gente aqui, né? No chão, o que tem de sujeira. E é sujeira de esgoto, né? No sentido da palavra. Sujeira de esgoto puro aqui no comecinho da Jacomo Rampim. Como é que é seu nome? Márcia. A Márcia, ela é representante do bairro aqui, em relação ao que acontece aqui, ela passa, né, e pede alguma coisa à prefeitura. Ô Márcia, isso aqui quando chove fica complicado, né? Fica feio, bom dia, fica muito feio, as crianças não podem, estiver chovendo, nem sair, porque sai muita, vamos falar, merda. E os lixos de lá de cima desce tudo. Queria até pedir, inclusive, para o prefeito para ver se ele pode passar a máquina para nós aqui, porque tem uns que cuidam, outros não. Uhum. Você estava me dizendo também, né, que não só esse bueiro que está ali do nosso lado, né, que entope, né, que está entupido e tudo isso sai, não só aquele ali, mas os demais aqui para frente. Todos, da Jacomo Rampim está todos entupidos, todos. Se eles puderem vir, é os bueiros mesmo que está cheio de lixo. Eu agradeceria muito o prefeito. Tá legal. Bom, então aqui, Jacomo Rampim, Departamento de Obras da Prefeitura Municipal. Aqui é a Jacomo Rampim e a gente está mostrando, né, o que está acontecendo na cidade. E tem, né, se a gente for mostrar todos os vazamentos de água e todos os bueiros entupidos, a gente teria matéria para muito tempo, né? Então tá, vamos continuar o nosso trabalho andando aqui pelas ruas da cidade. Então, você conferiu essas três matérias, que foi o vazamento de água ali na rua José Pimenta Marques com a Samambaia, não muito longe dali, na Samambaia, 50 metros dali, né, nós fizemos outro vazamento de água e depois o vazamento do esgoto, né, onde o bueiro, quando chove, ele joga toda aquela podriqueira para fora, né? É evidente que isso aí complica a vida de todo mundo. Depois dessas matérias, a gente entrou em contato com o José Mário Cavallini, ele é o chefe do almoxarifado, e ele está respondendo por todo esse setor, né, de limpeza, de coisas que acontecem na nossa cidade.
E nós falamos com o Zé Mário e ele relatou todos estes trabalhos que a prefeitura estão fazendo ou ainda irá fazer. Vamos acompanhar matéria com Zé Mário Cavalini, o chefe do almoxarifado da prefeitura de Batatais. TV Batatais aqui no centro da cidade, na Praça da Matriz, para mostrar mais coisas que vem acontecendo na nossa cidade. Ao nosso lado, Zé Mário Cavalini, ele que é chefe do almoxarifado e pode falar para a gente do trabalho que vem sendo feito em relação à limpeza da cidade. Zé, um abraço, bom dia, obrigado por nos atender. Tá bem? É isso, obrigado a vocês, Devair, o pessoal todo, bom dia a todos. A gente assumiu hoje ao sétimo dia de trabalho, né? E a pedido do prefeito, logo a gente assumiu, que desse uma atenção especial à limpeza. A gente vê que a gente tem a colaboração da população, que é o que está sendo feito, né? Nós estamos organizando mais um trabalho na parte de praças e jardins. A gente sabe que a gente recebe várias reclamações durante o dia sobre isso, um pedindo a praça num lugar, outro pedindo no outro. Então, a gente pede a colaboração da população, tem um pouquinho de paciência nesse momento, a gente já está solucionando isso. A gente estava com o pessoal um pouco reduzido nesse departamento, nesse setor, mas a gente está procurando mais gente, mesmo dentro do departamento, para poder aumentar esse número desse pessoal, maquinário também, para poder dar mais agilidade. Em relação a isso, já que a gente gostaria, eu iria fazer essa colocação, né? No número de pessoas para poder fazer esse trabalho, né? Você já disse aí que está fazendo alguns remanejamentos. Isso é importante para que realmente a prefeitura não precisa e não tem até mesmo jeito, né, de contratar mais um. A princípio a gente está pegando o pessoal que estava deslocado às vezes em outro departamento e a intenção nossa, em princípio agora, para essa semana até, é a gente trabalhar com 5 frentes de trabalho. Porque se você fica só num lugar, você não tem como atender a população inteira. E você vai demorar muito tempo para chegar em certos lugares. Então, com 5 frentes de trabalho, você tem a capacidade de atender mais lugares. Então, é essa colaboração que pede a população, que aguarde um período aí, que logo, logo a gente estará em todas as praças da cidade inteira. A prioridade maior, Zé, o que está sendo? Praças? A prioridade maior hoje são as praças da cidade. E em volta também da cidade tem muito lixo jogado, muito entulho jogado. Então, até que a gente está na cidade resolvendo esse problema de praças e jardins, os caminhões, as parcas da carregadeira estão nas periferias, aos redores da cidade, transportando esse lixo e levando embora também. Estamos limpando todo o lixo em volta da cidade e as praças e jardins, isso é a prioridade. O pedido do prefeito foi esse. Bom, em relação a esses poucos dias de trabalho, né, que você já relatou para a gente aí, já bastante, ou alguns serviços, né, já estão sendo completados. É o caso ali da Vila Lídia, né, da UBS da Vila Lídia, que ontem também o trabalho já foi feito lá. Algum outro lugar a mais, Zé? A gente pensou nisso também, né? Como a gente está organizando as equipes, e acredito que até quinta, sexta-feira, a gente já tem essas 5 frentes de trabalho, eu resolvi também priorizar os postos de saúde. Porque está com muito mato, então a gente tem que ter uma vamos dizer assim, uma preferência de local. Então uma equipe está fazendo um determinado lugar e a gente vai deslocar uma equipe para fazer as UBS, que também é prioridade. Existe a expectativa de um tempo para vocês, pelo menos, normalizar esse trabalho? O pedido do pessoal, geralmente, o pessoal pede para cronograma. E a minha intenção é essa, é que essa semana eu organizo tudo, essas 5 frentes de trabalho, para soltar um cronograma na cidade. Para onde a população vai saber o dia exato que vai ser feito o serviço daquela praça. E até eu falo isso, que não vai precisar mais de ninguém ligar para poder falar, ó, essa praça aqui tá suja. Não, a gente vai ter o cronograma e a pessoa vai saber, foi esse mês, ó, dia tal do mês que vem, o pessoal estará aqui de volta para poder fazer a limpeza da praça. Esse é o ideal que a gente quer chegar. A gente sabe que o Zé já é um funcionário, né, já de algum tempo na Prefeitura Municipal. E você, né, já nos relatou que está na parte de limpeza, mas você tem outras funções. Não, chefe do almoxarifado engloba todo o serviço da prefeitura. A gente fala da parte de limpeza porque julgamos isso sendo essencial, que estava mais necessitando da nossa atenção. Mas a gente também vê as outras partes, todas elas, água, esgoto, eletricidade, todas as outras, catagalho também, que é muito importante. A gente também está otimizando isso.
E, mas hoje o principal é organizar essa parte de praças e jardins, que é onde tem muita reclamação. Então, eu pedi até as quintas, sexta-feira já está organizado isso, para a gente poder montar um cronograma para a população saber aonde a gente vai. E tentar no futuro, que esse é o sonho da gente, de uma praça ser limpa e saber no mês que vem, ou daqui 40 dias, 45 dias, o dia que ela vai ser limpa de novo. Esse é o projeto nosso. A gente sabe, né, que esteve lá no almoxarifado, já que você é o chefe do almoxarifado, esteve presente o próprio prefeito, o vice Ricardinho, alguns vereadores, né, para saber o que verdadeiramente está acontecendo no almoxarifado e o que tem e o que não tem lá. E resumo, você faz o almoxarifado lá. A gente tem muitas coisas assim que a gente precisa resolver lá dentro. Tem muita parte assim, do funcionário, que a gente está pensando em fazer um refeitório, melhorar as condições de trabalho para eles também, com questão de carro, tinha um pouco de carro quebrado, que está nas oficinas também, que a gente precisa resolver isso. Então, rapaz, no geral, é uma organização do departamento inteiro. Muitas coisas tem que ser funcionário deslocado de um lado para o outro e colocar no devido lugar certo. Tem esse problema de veículo também que atrapalha muito. Você entendeu? Mas estamos resolvendo, estamos caminhando, pouco, como te disse, mas hoje é o sétimo dia útil que a gente está trabalhando e, se Deus quiser, vai dar tudo certo, a gente vai, em pouco tempo, dar uma resposta que a população necessita. Muitos caminhões, máquinas, próprias peruas, né, que precisam de sofrer algumas reformas. Olha, tem um levantamento aí que tem 60 veículos em oficinas, é um número muito grande. A gente está conseguindo, até certo modo, tocar sem eles. Mas existem muitos veículos que precisam de manutenção. O prefeito está correndo atrás disso, está verificando isso. E, como eu te disse, é pouco tempo para ver tudo isso, mas vai ser tudo resolvido. Tem muito veículo que precisa de manutenção. Atrapalha um pouco, certas horas, alguns serviços prestados. Porque a gente tem intenção de montar uma equipe para cada coisa. Uma equipe que vê as galerias da água. Então a gente vai necessitar de mais veículos e isso atrapalha muito. Tem veículo que precisa de manutenção ou está numa oficina, atrapalha. Mas está sendo providenciado já. Por falar em água, nós temos muitos vazamentos de água na cidade, né? A gente conversou com o prefeito sobre isso. Vamos resolver também. Existe na cidade também muita ligação clandestina de água. Vai ser também tomado... pelo que foi passado, vai ser comunicado à população. A pessoa vai ter um tempo para estar regularizando isso aí. E se não regularizar, vai tomar as medidas cabíveis. Tem muita ligação também clandestina de água. Essa parte de vazamento também nós estamos procurando resolver também. E no tempo certo a gente vai resolver tudo isso. Bom, eu gostaria de relatar aqui para você, para todos os nossos ouvintes, né, que nós estamos fazendo alguns trabalhos externos na vontade também de ajudar, né, o próprio poder público e de mostrar, né, o que está acontecendo. E verdadeiramente também ajudando vocês aí. Agradeço as suas palavras aqui e pode contar com a gente. Eu agradeço vocês e o trabalho que vocês fazem está certo. Crítica certo também para ajudar a gente. Qualquer ideia que tiver, qualquer pessoa que tiver ideia, a gente necessita de ideias boas. Estamos para ouvir e agradeço vocês por tudo isso que vocês estão fazendo. Muito bem, nós falamos com o Zé Mário Cavalini, ele que é chefe do almoxarifado aqui na TV Batatais. Muito bem, a você internauta que está aí nos acompanhando, nós temos feito algumas matérias e vamos continuar a fazê-las, né? Se você tem alguma sugestão, se você tem alguma reclamação, se você tem algum elogio, entre em contato com a gente. O nosso zap é o 3761-8285, ou se não, você pode clicar aí no link do nosso WhatsApp oficial que está aqui acima, tá? Então você pode clicar no link que está aí na sua tela para você participar e tentar interagir com a gente. Muito obrigado. Amanhã tem mais matérias para você e nós agradecemos aí a sua companhia. Como está a saúde dos seus olhos? Conheça a MedVision Batatais. Conte com a mais avançada tecnologia em diagnóstico oftalmológico. São consultas, exames, cirurgias com especialista e profissionais experientes, prontos para lhe atender. MedVision Batatais. Cuide do seu bem mais precioso.